Ó, passa de helicóptero agora. Olha, aqui é a água. Olha o açude que tá enchendo. E aquela proca aí, vai sair dali, vai sair comer. É a água, viu? Tá destroçando com tudo. Eu vou cortar pela outra estrada aqui. A água não dá muito bom não, o cara ter rodando na cara. Depois eu filmo o açude aí.